Campeão! Espetacular! É, boa! Então, tu me vieste passear? O que é? Mas... E a primeira subidinha? Para animar. Aqui estamos em Lazus! 50 minutos! Que é grande final de dia, hein? Grande final de dia. Como é que é? Estamos aqui com... 2 horinhas, quase. 2 horinhas e com 13 km. Já 800 daqui lá. Vem lá. É dia. Fim de dia. Vai lá embaixo. Para estar-me. Lá vamos! Isto é que é de valor, hein? Como é que é? Ficamos, soltor. Ficamos sem líquidos. Bem-vindo ao caos! Lê contamine, comer qualquer coisa e dá-te fuga. Ah, deve estar aí a Helena. Onde é que tu andas? Onde é que está a laranjinha? Muito bom. Nas sneakers e tudo. Olé, olé! Quem é que a gente viu aqui? Tão bom! Já comeste alguma coisa? Sim! Boa! Grande apoio, mega apoio! Olé, olé! Na tinta! Só para a frente! Vai eu! Agora vou dormir aqui! Vamos lá, Val! Vê o nosso quarto! Olha a serpentina lá à frente! Atrás ainda não se vê muito. Não, para trás não, está lá em cima. Então, meu? Está bom. Parece que estamos em casa. Olha, olha. Agora bora. Okay. Olha de lado para eu olhar para ti. Isso. Agora é só andar na ninha até lá acima. Bem, temos colo do bom à vista? É, quase. Lá acima. 2 da manhã. Chegamos ao colo do bom. Colo do bom nome. Uhul! E aqui vamos agora para a famosa Corroada do bom nome. Para andar. Sempre para mexer essas penocas. Esquinhos. Esquinhos que nem uma alface. Uma maravilha. Olha, olha assim.
Duas da matola neste momento. Ainda não vimos o anão. O estrunfo ainda não apareceu. Trouxeste os esquis? Olha lá para aqui para o boneco. É. Lenda, bora lá. Os esquis. Os crampons, não? Reste bien les uns derrière les autres, n'oublie pas. Okay. Vais ça plus loin. Ok, on a le temps de jouer, c'est la plus simple. Qu'est-ce qu'il y a dans la granelle? Chapio. Qu'est-ce qu'il y a? Então, qu'est-ce que tu as? Massinha. Ah, oh, massinha. Chorizo e queijo. Vou fazer buscar chorizo? Tchim, tchim. Chorizo. Chorizo, bem boa. Fresquinho esquisito, calor esquisito. Bem, oficialmente a Itália, buongiorno, 7 da matola, estamos com 63 km e agora ainda temos que subir mais um piquinho. Os pirâmides. A pirâmide de calcária. Olha lá. Depois vamos até ao lago e mais um tirinho, mais um danoninho. E estamos em Corre-Maior, onde podemos trocar a nossa roupinha por roupinha lavadinha, uns tenizinhos novos, aquela maravilha. E onde vão estar as nossas queridas mulherzinhas, que já estão a caminho. É que chamam isto as pirâmides calcárias. Porra, que grande monte de cascalho para aqui anda. Vamos lá, vocês têm nas muitas giras. Ora então, quilómetro 71. Diz aqui o boneco. Bonjour, bonjour, ça va? Très bien. Et vous? Très bien, merci. Mamma mia, che pazza! Pasta, pasta! Pasta, mamma, pasta, mia, mamma mia! Don Giovanni! Desembora, aqui uma palavrinha aos fãs! Ai, está feito! Está feito metade! Vamos
Lelé! Como é que é? Olha lá, power gel. Olha para este espetáculo. Sai do local, em casa, olha. Bora. Ala que se faz tiarda. Durinha esta subida. Quilómetro 102, eu já tenho mais um bocadinho, tenho 106. Também. Os viajes são os malandros. Não, eu tenho quase 107. Bem, isto agora é para aquele lado, não é? Isto também mudamos de país aqui, olha aqui. Vamos para a Suíça já. Estácio, agarra-te às cordas, meu. Aqui. Isso, agarra-te às cordas. O que é lá para baixo? Ui, caraças! Olha, já não há cordas. Acabou. Where is the support team? We should be here already or on the other side? Beijinho. Ah, eu estou de azul, toda a gente me pergunta coisas. Por isso eu estou indo. Subidinha boa, hein? De Trian. Maravilha, sempre assim. Em bicos de três. Hombre, hombre! Ganda Islam, Marta! Está perto!
última montanha. Vamos lá embora. Caranças. Então aí podíamos lá ter uma recepção melhor. Olha aqui uma recepção tão grande. Bora, vamos embora. Então como é que o meu amigo se chama? António Gonçalves. António Gonçalves, o que é que traz na mão? Eu? Isto é para ti. Uma bandeirinha, claro. Tão bom. Claro, vou estar ali mais à frente, é para mim escargado. Tão bom. Ali. Vamos embora, está feito! Está feito! Bora! Vamos! Go! Lindo, let's go! Go! Vamos lá, mais uma curvinha! Ali! Bora lá! Vamos! Português, italiano e português. Vale.